O mês de outubro é conhecido por diversas situações importantes. O mês rosa, a primavera, mas hoje eu tô aqui para falar da cultura germânica e é por isso que vocês vão conhecer um pouco do Segundo São Paulo Oktoberfest, realizado aqui na Arena A&B, que tá incrível e simplesmente maravilhoso. Deixa eu lá conhecer um pouquinho mais. Sejam bem-vindos. E aí, pessoal? Vem comigo, vem comigo. Ó, estamos aqui no lounge VIP, VIP mesmo. Presidente Walter Cavalheiro Filho. Deixa eu mostrar um detalhezinho show de bola aqui, ó. Ó, aqui, ó. Bonito ou não é? IMPROSET. Oportunidade única. A gente está aqui no lounge VIP do presidente Walter Cavalheiro Filho e com o meu padrinho, o meu não, o padrinho do Mundo Arguile no Segundo São Paulo Oktoberfest, Rodrigo Divizzati. Bem-vindo, bem-vindo a todos, todo mundo aí, espero que estejam gostando da festa. Quem assistiu a sua presença lá no programa, quem sabe um pouco aí do que você está fazendo, sabe das responsabilidades que você tem, mas eu quero saber agora, depois desses alguns bons dias de evento, o que o Rodrigo Fumeta, que nós seremos eternos fumetos. Sem dúvida. O que o Rodrigo Fumeta está sentindo vendo essa troca de energia, essa troca de figurinhas entre a galera que não conhece, a que já conhece? Bom, Saka, a parte mais gostosa de fazer um evento desse é poder proporcionar para pessoas atividades diferentes. E o público está adorando conhecer a parte do narguile, muita gente perguntando, pessoas que não conhecem, pessoas que nunca fumaram indo até o Lounge da Ganesha, buscando conhecer, enfim. E está sendo muito, muito interessante, está sendo um contato e uma situação bem sui generis. Você está assim, surpreso? Muito surpreso. Eu tô perplexo assim, com tudo que está rolando. Para mim é muito inédito estar aqui, graças a esse pontapé inicial dado por você, e tem sido incrível, porque eu tô aprendendo muito com as pessoas, principalmente com aquelas que estão conhecendo de fato pela primeira vez. Realmente é uma oportunidade única e diferenciada, abriu-se uma porta diferente para que nós do mundo do arguile, nós que eu digo, a comunidade como um todo, sim, entrem em alguns outros lugares que ainda não se tinha tido essa visão. Exato. E tá aí, o evento tá aqui, as grandes marcas estão rolando, são pessoas maravilhosas, vocês aí que são as cabeças do arguile hoje, então estão fazendo acontecer. E o mais legal de tudo, tá rolando perfeito, redondo, com todas as regras sendo cumpridas. Nem poderia ser diferente. Né? Eu acho que se nós nos colocamos a possibilidade de ter isso, de ter essa abertura, de abrir essa porta para nós, não poderia ser nada diferente do que fazer do jeito correto. Resumindo essa história, o Mundo do Arguile agora é garantido que tem, sim, data marcada todo ano aqui na cidade de São Paulo. Isso aí. Se não for na Arena A&B, se for num lugar ainda maior, mas todo mês de outubro, esperamos que seja assim, vai ter uma datinha marcada. Será? E vai fazer parte do quê? O Mundo Arguile está fazendo parte do calendário oficial da cidade de São Paulo. Ou seja, então para você que fala, se o Mundo Arguile tem um aniversário, a gente pode colocar aqui agora outubro, não sei exatamente o dia, ou pode ser setembro, é o dia do aniversário do arguile, porque ele entra de fato em algo extremamente oficial. Isso aí. E quem criou esse calendário, quem foi? Não foi nem a prefeitura criou, mas quem colocou a gente foi você. Não, fomos nós. Obrigado. Eu agradeço imensamente pelo todo o apoio que vocês deram desde o início da ideia. Eu sei que foi uma ideia maluca, mas eu sei que foi um negócio completamente fora do Se não comum. For desse jeito, ninguém entra, né, cara? Os bons não entram, né? E tá aí, tá acontecendo. O mais legal é isso, ver o evento acontecer, da forma como tá, os profissionais empenhados, a Anvisa, o pessoal da Covisa passa todo dia, estão parabenizando a nós pela situação e é muito importante. Não, eu entendo isso como o primeiro degrau de uma escadaria linda que nós vamos fazer pro arguile aqui no Brasil. Eu tenho certeza que sim. E aqui, degustando uma boa cerveja com essa caneca maravilhosa. Então, para mostrar que o mundo, a cultura germânica tem tudo a ver com o mundo do arguile, principalmente agora em São Paulo. Então, cerveja, dança, que a gente está podendo ver os palcos cheios, com muita diversão, e também a união aí no nosso lounge, na nossa loja maravilhosa da Shisha. É isso aí. A IMPROSET para vocês. Tamo junto. Presente há diversos anos no mundo do arguile, a marca Tio Bob já é conhecida por muitos amantes da cultura e não poderia ficar de fora desse momento, desse importante evento na cidade de São Paulo e também para o mundo da shisha. Então sejam muito bem-vindos à loja, que você conhece a partir de agora aqui no programa mais top da internet. So wie du mich siehst, kann mich keine andere sehen, wir sind verbunden. Estamos aqui dentro da loja do Tio Bob com essa equipe sensacional e elas estão aqui para falar um pouco das marcas que estão aqui presentes como patrocinadoras e um pouco dos produtos que estão sendo comercializados, não só nesse dia, né, mas em todos os 11 dias de evento, não é mesmo? Exatamente. Aí, galera, começando pelo Monge, né, que tá bombando aqui no evento, tá vendendo pra caramba. Mostra aí, Nai, o queimador do Monge, que tá bombando. Esse aqui é o que tá mais usando, né? E tem a versão Oktoberfest, né? Esse aqui? Esse aqui. Esse também tá sensacional. A gente também tá com Sudan, tá com Zuki, Stick Ruka, Adalia, Predator, Tom Cocotia. Ou seja, todos esses produtos você pode conferir aqui através das vendas. Você pode conhecer no lounge também, que a gente vai mostrar daqui a pouquinho. Exatamente tudo que elas falaram, a gente vai exemplificar num arguile, num setup completo que é usado lá no lounge. A loja tá completa e o melhor de tudo, os preços, os mesmos que você vai encontrar no site. Mais barato do que até mais barato, né? Exatamente. Mais barato. Ou seja, você fala assim, ah não, é o mesmo preço do site. Elas já me corrigiram, ou seja, não, tá mais abaixo. Mais então se você vem aqui, tá indo pro evento, curtiu, comeu, bebeu uma boa cerveja, corre no Tio Bob, comprou. E olha que o mais bacana, você não tá pagando frete, porque você já tá indo pro evento. Você já tá aproveitando toda a vinda pra cá. Tem o copinho e ainda ganha 10% no site pra próxima compra. Ó, então, né, a compra aqui dentro da loja, vocês ganham lá. É, quem comprou ganhou também um descontinho show de bola pra usar lá no site. Então, um pouco do Tio Bob que rolou aqui dentro no nosso querido São Paulo Oktoberfest. E que 2019 tenha uma loja, se não desse tamanho, maravilhosa. Tenha 2, 3, 10 dessas aqui pra todos nós que curtimos o Mundo Arguile. Valeu, gente. Depois de conferir a loja, que brilha os olhos, você tem uma oportunidade única aqui no São Paulo Oktoberfest, que é conhecer esse próprio setup e também ter uma experiência de consumo totalmente diferente. Olha só como é que tá cheio, Leandro. Olha só como é que tá maravilhoso. Sejam muito bem-vindos. Essa aqui é a Ganesha. Mais épico que a Ganesha viveu até o dia de hoje. Cara, eu tô tremendo até agora, desde o primeiro dia do evento, cara. Tá muito bom e que experiência, que experiência. No primeiro dia, tanto eu quanto você, né, Cauã, não conseguíamos identificar, prever como seria. Mas bastou rolar poucos minutos, poucas horas de evento para sentir que a galera ia ter aquela atenção que a Ganesha sempre dá, sempre oferece e proporciona para os clientes, né? Cara, sinceramente, eu fiquei com muito medo no começo. Não sabia, a gente tava pisando em terra desconhecida, né, cara? A gente não conhece nada, não sabia como ia ser o evento, não sabia as pessoas que iam vir aqui. Mas, como o Saka falou, em alguns minutos a gente já viu que era o nosso lugar mesmo. É, parecia que a gente estava na Ganesha e os clientes gostando pra caramba. E os novos clientes pareciam já pareciam os antigos clientes. E é isso aí. Eu acho que o nosso mercado é muito bom por conta disso, né? As amizades que a gente faz é muito rápida. E muito intensa e verdadeira. Muito intensa e verdadeira, exatamente. Hoje são quantos lugares aí exatamente? Ou aproximado? É, aproximadamente uns 60 lugares de lounge aqui, de sofás e os puffs, né? Chegamos até uns 65 lugares. E tem bastante arguile, né? Pra todo mundo, né? Tem bastante. Tem o suficiente pra todos. Não tá faltando arguile pra ninguém, né? Isso que é o mais legal. E o mais importante de tudo isso o quão a equipe está se dedicando e dando o coração para servir da melhor maneira possível. Porque sabem que esse momento que a gente está vivendo é importante para todos. Sim, sim. Eu acho que todos ali, não só da Ganesha, mas Tio Bob, todos envolvidos, sim, sim, entenderam a real complexidade de estar aqui dentro. A real intenção desse evento, né? Não é, a gente não fez um evento pra gente ficar rico, pra gente ganhar muito dinheiro. A gente fez um evento pra gente tentar dar um passinho a mais aí contra o preconceito que a gente tem, que a gente sofre sempre aí com arguile e tal. E eu acho que a gente tá conseguindo, cara. Tem muita gente que vem aqui perguntar como é que funciona. O pessoal da Anvisa veio todos os dias, tudo certinho. Veio a vigilância sanitária, veio o pessoal da bactéria lá, o doutor bactéria, veio todo mundo pra fazer o trabalho deles, veio fazer o trabalho, e se o trabalho tá sendo bem feito, seguindo todas as regras que eles impõem, eu acho que não tem como dar errado. É isso que vocês estão vendo aí, o evento tá sendo maravilhoso. Pra quem não teve essa oportunidade, perdeu um momento épico. Eu falo épico porque representa muito, não só pra Ganesha, pra Gabriel Sakamoto, pra Cauã Costa, mas só para o escolhido pra... a gente só fomos os escolhidos, os privilegiados, né? Privilegiados, né? Os privilegiados desse momento. Pra fazer isso aqui acontecer. Mas isso vale pro mundo do arguile, então é um salto muito grande, só que ter a responsabilidade, a camisa 10, com quem realmente pode vestir, que é o caso da Ganesha, acho que a camisa ela é pesada só para aquele que não tá acostumado ou não sabe a real proporção. Cara, mas é pesado, mas é muito legal. Mas você quer jogar também, né? Com certeza. É pesada, mas você quer sair pro jogo. É aquele peso que você quer levar nas costas, quer correr e quer fazer o negócio acontecer. Então, é muito bom. Parabéns, equipe Ganesha. Obrigado. Sou um fã, um admirador número um mesmo. E quem esteve por aqui sabe que o rosto estava de qualidade. Mais do que isso, o atendimento de amigo para amigo, assim, parceria, foi feito com excelência. Muito parabéns, hein? Tamo junto, hein? É nóis. É mais. Esse é um dos vídeos que o encerramento é um dos mais tristes, porque acabou. Mas foram 11 dias de evento muito bem vividos, uma experiência totalmente única. São Paulo Oktoberfest, só de falar isso arrepia. O nosso muito obrigado. O Mundo Arguile agradece por essa oportunidade, esse momento único. E esperamos que em 2019 isso possa acontecer novamente, que essa união possa ser feita de uma maneira ainda mais intensa, mais interessante. E isso só pode ser feito através de uma energia maravilhosa que vem do mundo arguile, que vem da cultura germânica. Eu estou simplesmente arrepiado. Agradecendo também toda a minha equipe maravilhosa que esteve comigo, vivenciou esses dias de muita felicidade, uma conquista que o nosso mundo da shisha nunca vai esquecer. O evento acaba, mas o sonho de viver isso continua. E obrigado a você que mantém essa chama acesa para que sempre eu possa estar da melhor maneira motivado e feliz para fazer o que eu mais amo, que é trazer essas informações para vocês. Até 2019, na terceira São Paulo Oktoberfest. Obrigado pela sua companhia, tá bom? Continua aí no Arguilecast, o programa mais top da internet não para. Um grande beijo, um forte, fortíssimo abraço. Fui!